నారాయణ దాస్ గారు నిన్న బాబాయ్ శాస్త్రి గారు చిన్న మాట తన రచనలో ఎంత గొప్ప జమ
Lady, se uma parte exclusiva que a área, então, por aí, para uma parte exclusiva, está sendo muito bom. Ali na rua, eu não sou porque eu não acho. Já não disse, eu não vejo, porque eu não vejo nada, eu acho. E até aí, ¡Gracias!
విగ్రహం కదా